Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e hoje, galera, primeiramente agradecer a equipe da SEGA aí que eu recebi, né, o jogo em antecipado, né? Tô falando dele, Sonic Superstars lança hoje na data que eu estou gravando, dia 17 de outubro de 2023, e eu vou estar jogando em primeira mão, não joguei ainda, só deixei baixando e baixou, agora eu comecei a gravar. Então, antes de mais nada, deixa o like, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito e me segue no Instagram aí, arroba Rafa Nunes com SZ, editor, bota aí meu Instagram na tela, mano, arroba Rafa Nunes com SZ, segue nós lá, tem promoção, tem cupomzinho, tem foto do Rafinha, aí ia meter com essa, tem fotinho legal, tô jogando no Nintendo Switch, lembrando que é pra PlayStation 4, 5, Xbox Series S, X, PC, Nintendo Switch, mano, o negócio lançou pra tudo, literalmente. Então, muito obrigado mais uma vez por ter recebido a chave de acesso antecipado. E o Rafão vai estar jogando. Então, cortou pra gameplay. Bom, já estou aqui, ó, diretamente ligado na placa de captura. Mano, e eu ganhei a versão Deluxe Edition, que vem aqui, ó. Mano, vamos ver isso aqui, gente. Me desculpa, eu quero ver a versão Deluxe completo. Sega! Caraca, moleque. Sonic Team Creware. Que lindo, mano. Ó, livro de ilustrações, mini trilha sonora digital, idioma, direitos autorais. Mano, livro de ilustrações, mano. Você tá maluco? Cara, que coisa linda, velho. Ó como é que foi feito o design deles, mano. É um livro de ilustrações digitais mesmo. O designer Lego. Que legal, mano. Trip the Sanglerlays. E só vai, tá ligado? Os monstros, as fases. Como é que foi feito. Mano. Beleza. Vamos jogar agora. Pela primeira vez. Gente, deixa o like. Qualquer dúvida, deixa na descrição aí, mano. Eu tô tremendo, velho. Eu adoro Sonic, velho. O Sônico. E aí, Sônico? Sega. O Sonic Team. O time do Sonic. Arzest. Caraca, mano. O desenho, mano. Deixa os bichinhos. Ó a musiquinha, velho. Trilha sonora tá como? Que demais, galera. Ó o Tails. O Knuckles, eu esqueci o nome dela, mano. Mas já vai mostrar. São os quatro, né? A gente consegue jogar em... Olha a Esmeralda do Poder. Kagebushin. Isso é Kagebushin do Naruto, hein? Mas é um dos poderes da Esmeralda. Dr. Eggman. Que legal, mano. Na moral. Que nostalgia. Caraca, moleque. Sonic Superstar. Vamos ver as opções que tem. Esse título faz salvamentos automáticos. Não desligue da fonte de alimentação. Mas vamos lá. Iniciar o jogo. Ai, papai, tô ansioso. Vamos ver como é que é isso aí, ó. Salvar os dados aqui. Visual de personagem adicionado. Tails Lego, Knuckles Lego, M Lego e visual de Rabbit. Modo história, galera. Vamos lá, modo batalha. Contra o tempo e modo história. Eu quero saber modo história, né? Ó, é a M, mano. Dá pra jogar com Sonic, Tails, Knuckles e M. E dá pra jogar até... Caraca, mano. Rabbids. Dá pra jogar até 4 pessoas ao mesmo tempo, tá? Então... Ó, pegar os bichos. Ele falando o que quer, ó. Ó, deu ruim. Pegaram os bichinhos. E é o Sonic, né, mano? Final lá do primeiro. Me deixa aí, Knuckles. Caraca, mano. O joguinho tá bonito, hein? Vou pegar um pinguim gordo, hein? A gente vai ter que salvar o pinguim, hein? Tá bem bonito, mano, o visual do jogo. Bacana. Bridge Island Zona, ato 1.
Cara, o negócio tem que ser rápido. Caraca, moleque. Tá, pera aí. Calma, calma lá. Corre, Sonic. Olha a argolona. Ué, peguei uma argola gigante e fui pra onde, meu Deus? Meu Deus, eu tenho que pegar a esmeralda do caos. Já? Caraca, você que não ia pegar nunca, moleque. Mas, mano, bem legal a fase. Obtive uma esmeralda do caos, mano. De 6, mano, e um novo poder. Qual será o poder? É o Kagebushin. Avatar. Sabia, mano, Kagebushin. Invoca um clone para atacar inimigos. X. Eita, caralho. Entendi, mano, entendi. Toma! Só bora, Sonico! Eu sei que aqui, se tu tiver muita coisa... Tá, calma lá. Eu posso fazer um negócio aqui, ó. Não consigo. Corre, corre, meu filho. Eita, garai. Cara, é muito rápido. Olha, eu sei que aí tem um negócio que a gente vai pra um, tipo, uma fase bônus, né? Mano, é bem frenético, galera. Ó. A gente pega as moedas. É isso, mano. O negócio foi o... Olha aí, ó, outra fase bônus. Provavelmente a gente vai cair moeda de novo. Tá. Pegue as medalhas. Aí, moleque. O cara é bom, hein? O cara é bom, moleque. Meu Deus do céu.
Aí, moleque. Caraca, moleque. Ô. Só que ganhou medalhas. Tem uma pontuação, hein? Parabéns. Olha aí, olha aí. Mano, vocês viram que os bichos do mal são bichos do bem, na verdade, né? Eles estão meio que presos. Confesso, pensei que não ia conseguir. Bônus perfeito, mano. Não foi perfeito não, né? Mas enfim, né? Nem tudo é perfeito nessa vida. Não! Tô libertando os bichos, mano. Opa. Toma lá. Toma aqui o guri. Passamos, passamos. Caraca, moleque, eu tinha que pular. Caraca, moleque, tem que ser muito rápido. Ô, na moral. Caraca, passei, moleque. Salvei aí, ó. Caraca, mano, essa fase é difícil. É a primeira. Cara, ato 1, velho. Rafão aqui passando necessidade, mano. Me desculpa. Pessoal, então, gente, joguei o ato 1 aí. Vocês, o editor cortou aquela parte que eu fiquei morrendo ali? Porque eu ratei, né? Rafão ratiou. Tem que levar em consideração que eu tô jogando com um placar de captura e tem um pequeno delay, né? Então, só pra dar aquela desculpa. Mas, enfim, gente. Jogabilidade frenética. Visual lindo demais. Cara, tá muito bonito. Tá muito bonito. Eu joguei só o ato 1, mano. Vocês viram aí. Eu joguei com vocês, tem historinha. Sonic resgatando os amigos. Cara, lindo demais. Tem agora que tu consegue as esmeralda e consegue fazer uns kagebushin lá. Lindo demais, mano. Lindo demais, não tenho o que reclamar. A trilha sonora pra mim tá boa. Eu vi alguns influenciadores falando mal do jogo. Ah, não joga, não compra, não faz não sei o que. Galera, é um jogo divertido, rápido. Aí o modo história, se não me engano, tem 4 horas, 3 horas e meia, e se tu conseguir não morrer igual eu, mas tá sensacional. Youtubers grandes, ah, o jogo lixo, não sei. Cara, o jogo tá sensacional. Você é fã de Sonic, vai curtir, beleza? Não, ah, mas é a profundidade. Galerinha, é um jogo do Sonic. Então, mano, eu curti. Tem historinha, dá pra jogar com os amigos, dá pra se divertir. E é isso, não tem muito o que falar, mano. Eu gostei demais, minha opinião, opinião do Rafa que tá jogando aqui, vou continuar jogando. Posso trazer um review mais aprofundado. Joguei o ato 1, passei no finalzinho ali uma dificuldade. Mas como eu falei, tem um pequeno delay entre a placa de captura e aqui. E é isso, mano, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, valeu, falou e fui.